Vou na irmã no dançar da Randy Hobby Vogue. Interessante, né? Ave Maria, tinha que ser de orelha. No dia a dia tô na luta e no sufoco. Num contra-ataque pra deixar familiares bem. E mercenária pousada no dinheiro dos outros. Corre atrás da humildade que não tem. Corre atrás da humildade que você não tem. Corre atrás da humildade que você não tem. Pode ser até que você tem corpão gostoso. Atrai todos e bobos faz de refém. Descolou que hoje o meu bonde tá o torro. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Vou na irmã, no dançar da Randy Hobby Vogue. Ou então, optar na Mercedes-Benz. Interesseira, interessada no conforto. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, né? Interessante, né? Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, interessante. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Vou na irmã, nos dançar a Randy Hobby Vogue. Ou então, optar na Mercedes-Benz. Interesseira, interessada no conforto. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, né? Interessante, né? Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, interessante. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Sufoco, num contra-ataque pra deixar familiares bem. E mercenária pousada no dinheiro dos outros. Corre atrás da humildade que não tem. Corre atrás da humildade que você não tem. Corre atrás da humildade que você não tem. Pode ser até que você tem corpão gostoso. Atrai todos e bobos faz de refém. Descolou que hoje o meu bonde tá o torro. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Dá pra um, dá pra outro pra poder fazer neném. Vou na irmã, nos dançar a Randy Hobby Vogue. Ou então, optar na Mercedes-Benz. Interesseira, interessada no conforto. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, né? Interessante, né? Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, interessante. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Vou na irmã, nos dançar a Randy Hobby Vogue. Ou então, optar na Mercedes-Benz. Interesseira, interessada no conforto. Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, né? Interessante, né? Interessante que eu multipliquei nota de 100. Interessante, interessante. Interessante que eu multipliquei nota de 100.